A síndrome. Síndrome, dentro da medicina, é um conjunto de sinais e sintomas. Você tem vários sintomas e sinais que, em conjunto, formam a síndrome dos ovários policísticos. E como é que se dá esse diagnóstico para saber se você tem ou não? Então, são três critérios. Você precisa ter pelo menos dois desses três critérios. O primeiro critério é ter um ultrassom com ovário policísticos. Isso é muito importante porque muitas de vocês têm o ultrassom com ovário policístico, mas não têm a síndrome, tá bom? Então a gente precisa ter mais um outro critério para ter a síndrome. Então vamos ver: ultrassom com síndrome dos ovários policísticos. Segundo, ciclos menstruais irregulares, geralmente ciclos muito longos, tá? Ciclos mais de 40 dias ou ausência da menstruação por muitos meses. Ciclos menstruais irregulares que não é padronizado. E número 3, você tem sinais e sintomas de androgenismo ou resistência insulínica, que é o quê? Por exemplo, muita acne, pelos em regiões masculinas, tá certo? No meio da barriga, um halo muito grande na axila, na vulva, na virilha, bastante pelo nos braços também. Laboratorial também, você pode. Outro sintoma também de resistência insulínica, você pode ser sobrepeso, obesa, principalmente aquela gordura abdominal, aquela que a gente chama de falsa magra, né? Que é aquela predominância estrogênica, que é magra, mas é aquela pança de baixo, assim, da calça jeans, fica aquela boia, como a gente fala, tá certo? A gente pode ter também muitas pacientes com obesidade associada a uma manifestação da resistência insulínica, que é escurecimento da nuca, né, das axilas também, que dá uma falsa sensação de que não tá limpo, que é falta de higiene, mas não, é o escurecimento da pele devido a esse excesso de insulina que impregna, que faz uma coloração muito escura em regiões de dobras, tá? Aqui debaixo da axila, na vulva também, a vulva muito escura. Então, esses são algumas características também. Queda de cabelo também é bem característica. Então, assim, às vezes a gente olha uma paciente assim, obesa, com bem careca, eu não sei se vocês já viram, com cabelo bem ralinho assim, né? Mais obesa, com muita acne, com muito pelos. Isso é muito bem provável que ela tenha síndromes ovários policísticos. Lembrando que a síndrome dos ovários policísticos tem vários fenótipos, tem várias classificações. Então, não significa que todo mundo que tem síndrome dos ovários policísticos é obesa, tem gente que é muito magrinha. Magra. Tem várias características, mas eu quero dizer que desses três critérios, ou seja, ultrassom com ovário policístico, ciclos menstruais irregulares e alterações físicas e sintomas e laboratoriais, você precisa pelo menos ter dois critérios para ter a síndrome, tá bom? Então não é só um ultrassom, você precisa ter sintomas manifestados.